Qual foi, Pique? Que tá nessa, tem que trabalhar eu. Como é que eu vou sustentar meu moleque? Mano, olha aí. Tá porrudo já. É, periquita, mas eu tô cucado com aquele negócio do médico lá que ele falou que eu não posso ter filho. Como é que eu não posso ter filho e tu tá grávida, hein? Deixa de ser besta, tu não pode ter filho, mas tu pode ter filha. É verdade, periquita, tu tem razão, vai. Tu sabe qual é teu mal, peixe boi? É que tu nunca dá razão pra mim. Qual foi, periquita, né? Sabe, meu nome não é peixe boi, não. Meu nome é Tamatá, vai. Tá vendo só? Tu nunca dá razão pra mim. Tu me chamou de peixe boi, tá, né? E tudo é peixe. Mas não é boi. É Tamatazinha, periquita, vem aqui ver um negócio, mano. Bora, mano, vem ver. Olha ali, acabou de nascer os cachorrinhos da minha cachorra. Mas tu não falou que tua cachorra era castrada e não tinha filho? Eu também achei, mas ela teve filhos. Mas e aí, qual era o problema que ela não podia ter filho? Mano, o problema é ela não macho, não dá fêmea. Eu só troquei o cachorro e ela engravidou. Olha que coincidência! Quê? Que vergonha, eu não fui santo.